arrivato il momento che noi De Filippo prendiamo la strada nostra, senza gli scarpetta. Tu sei la punizione mia. Io non ti ho aiutato un uomo, ma tu ti sei rubato l'arte. Oi pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui na abertura do Festival de Cinema Italiano e o evento de hoje promete. E claro, que eu vou mostrar um pouco de tudo pra vocês. Bora lá? Vem comigo! Noi tre, insieme, possiamo fondare una compagnia tutta nostra ad essere una rivoluzione. Il trio De Filippo. Tô aqui com a Erika, que é a curadora que trouxe os filmes aqui pro Brasil. Oi Erika, tudo bom? Boa noite, tudo bom? Obrigada por ter vindo no nosso evento. Na inauguração do Festival de Cinema Italiano no Brasil. E esse ano é a 17ª edição. Estamos com uma programação híbrida. Continuamos no stream em todo o Brasil, com acesso gratuito. E também estaremos em 38 cidades de todo o Brasil presencialmente. São cinefóruns, sala de cinema, universidades. E são todas as sessões gratuitas. Legal, Erika, parabéns. E agora conta um pouco pra gente sobre esse processo de trazer esses filmes italianos aqui pro Brasil. Olha, todo ano é um prazer trazer os filmes italianos. Esse ano nós temos inéditos, são 17 filmes inéditos. E são 16 filmes da nossa retrospectiva, As Musas do Cinema Italiano. A retrospectiva, para quem viu, vão rever de novo. E para quem não viu, vão poder ver essas musas que fizeram a tela do cinema ficar cada vez mais linda e talentosas também, como Sofia Loren, Cláudia Cardinale, Mônica Vitti, Anna Magnani, e assim vai. E os inéditos são produções feitas em 2021 e 2022 e concorre ao prêmio Pirelli de Cinema Italiano, o filme mais visto pelo público. Legal, parabéns pelo trabalho, Erika. Isso aí, muito obrigado. Obrigada a vocês e vão assistir o filme italiano. Entendeu, né? Então, vem assistir os filmes italianos. Vem. Uma saudação especial às autoridades presentes, aos expoentes políticos e institucionais do mundo empresarial, da cultura e da imprensa. Uma saudação afetuosa a todos os que nos seguem e nos seguirão, brasileiros, italo-brasileiros e italianos, em São Paulo e em todo o Brasil. Olha, que é muito orgulho. Eu tenho a honra de estar aqui apresentando o Festival de Cinema Italiano no Brasil. Festival realizado pela Câmara de Comércio Italiana em São Paulo, em colaboração com a Embaixada da Itália, no Brasil. Todo ano, o festival mostra ao país o que de melhor a indústria cinematográfica italiana oferece. Muita coisa, né, gente? Impressionante a produção italiana, que delícia! E olha, além de aproximar os dois mercados, brasileiro e italiano, continua com o objetivo de estar mais presente em todo o Brasil. Esse ano, sabe quantos filmes são, gente? São 32 filmes, 16 inéditos e 16 da mostra retrospectiva As Musas do Cinema Italiano. As autoridades presentes, a embaixador, ao cônsul, aliás, prazer, a todos vocês, Mariana, aceitou nosso convite. Eu começo agradecendo a minha equipe, a Câmara de Comércio, por esse festival desde a primeira edição, 17ª edição. Eram 7 filmes e uma semana. E hoje estamos um mês com 32 filmes, que vão ser 33. E eu estou muito emocionada, porque graças à Câmara, ao presidente Missano, ao Nico, que organiza tudo isso, aos patrocinadores, obrigada pela confiança, ao embaixador, por esse desafio de levar filme italiano em cidades que eu também nem conhecia, que talvez nunca
tinha visto um filme italiano numa sala de cinema. Então, sou muito grata e sou muito honrada de estar aqui hoje. Eduardo Scarpetta foi o mais famoso dramaturgo, comediante da Itália no início de 1900. A história dos três irmãos de Filipe, filhos bastardos de Eduardo, é uma história real ocorrida na Itália e retrata a ferida familiar que se transformou em arte. O filme concorreu em diversos prêmios e venceu como música, como música sonora, o prêmio Davide di Donatello, que seria um Oscar, como um Oscar no cinema. Ti presento Innocenzio e Pollastro, sono gli altri attori della compagnia. Tu lo sai perché mi sono innamorata di Pietruccio? Chi se teneva una famiglia vera? Hello. La settimana prossima ci sposiamo a Roma, con rito anglicano. Tu ti fidanzi? Tuo fratello si sposa. Stai andando a fare. Io da essere sempre un primo. Perché devi rischiare di finire in mezzo a una vita? Alla compagnia dei Filippi. Edua, ma tu ti credi che il trio dei Filippo non lo volesse pure? Ma forse ci vuole il tempo che ci vuole. Sei sempre stato corto di vedute, Peppe. Tu non sei nessuno. Edua, aspetta. Aspetta. Io non mi sento più sicuro di niente. E questo noi dobbiamo portare sul palcoscenico. Noi. Se ne è scappato Capitano! Perché voi siete una sola cosa. E non vi dovete dividere mai. Sipario. Pessoal, é isso aí. Essa foi a abertura do Festival de Cinema Italiano e foi incrível. A gente teve acesso a um filme maravilhoso e Fratelli di Filippo. E você também pode ter acesso aos filmes do Festival de Cinema Italiano. Os filmes ficam em cartaz até dia 4 de dezembro em cinemas ou por streaming. E vale muito a pena conferir. São mais de 30 filmes italianos. Então, ó, corre, vale muito a pena. Para mais informações, só entrar no site do Festival de Cinema Italiano. E ó, não se esquece de se inscrever no canal, dar o like no vídeo, ativar o sininho e tchau. Vem!